Tá perguntando o que eu achei lá da live do Gustavo Lima e do Leonardo? Caiu de paraquedas ali, né? Porque. Eduardo Costa acaba fazendo uma live surpresa durante essa madrugada e acabou desabafando sobre a live do Leonardo e do Gustavo Lima. Ele falou várias coisas. Na minha opinião, ele ficou um pouquinho chateado, mas eu vou colocar a live completa com exclusividade aqui pra vocês. Roda a vinheta! Quando eu vi o diabinho roxo, ela falando ontem foi gostoso. A outra é bonito, bom? Eu sou o Miller Bento, você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Agora vai deixando o dedo no like aí no vídeo, rapaz. Vocês estão vendo que a gente está lançando vídeos diários aqui para vocês. Vocês estão gostando dos últimos vídeos. Então, vamos fortalecer a tropa do TV, meu sertanejo aí. Deixar o like, vamos atingir 3 mil likes. Isso é muito importante pro nosso canal. Comenta bastante o que você acha aí também. Se inscreve no canal. E ó, segue lá a All Farm Store. Eles mandaram aqui, ó, esse bonezão chique. Vocês sabem que eu gosto de boné. Esse modelo aqui ficou. Filé, tem outras cores. Vou colocar o Instagram deles aqui. E sem muita enrolação, vamos direto pro vídeo. Antes do vídeo, eu tenho que mostrar esta música que é um hit, que é sacanagem, velho. É uma das apostas de hit aí pra 2021, que é a música Curioso, que é da dupla Bruno César e Rodrigo Reis. Acredito que se você acompanha o mercado da composição aí, você já viu esses nomes, algumas composições que eles escreveram. Ó, Estado Decadente, Ferida Curada, Casa Amarela, Estranho da Marília Mendonça, Derreter a Aliança, Long Neck, tem várias composições. Que eles acabaram escrevendo e lançaram a primeira música, que é a música Curioso, a baita de uma música. Eu vou colocar um trechinho da música aqui para vocês conferirem. Chegou nos nudes, aí foi lágrima no rosto. Quando eu vi o dia. Ó, vou deixar o link aqui abaixo para vocês irem lá com força. Vou ver todo mundo que ir lá no vídeo dos meninos, colocar a hashtag Vim pelo também, meu sertanejo. Vou mostrar a força desse canal aqui. Ajuda nosso canal, velho. Bom, turma, vocês viram aí que aconteceu a live Cabaré 2 entre Gustavo Lima e Leonardo. Durante a live ali, o Leonardo acabou até trocando o nome do Gustavo com o Eduardo Costa. Por quê? O projeto Cabaré, que foi idealizado pelo Eduardo Costa e o Leonardo, os dois acabaram gravando, se não me engano, dois DVDs e fazendo uma turnê Cabaré durante 2 ou 3 anos por esse Brasil afora. Foi um sucesso de vendas, de bilheteria, de acesso no YouTube. Foi um sucesso, tanto que eles acabaram levando pra live, né? Inclusive a live Cabaré A1 foi entre Eduardo Costa e Leonardo. E aí durante a live lá, o Leonardo acabou mandando um abraço pro Eduardo Costa. Eu acho que eles não iam falar do nome do Eduardo Costa, não é possível, né? Mas imagina como seria legal uma live entre Eduardo Costa, Gustavo Lima e Leonardo. Enfim, e aí aconteceu a live, todo mundo queria uma resposta do Eduardo Costa, o que ele achou da live. E ele foi falar durante esta madrugada do dia 9, e fez uma live e acabou desabafando, falando um monte de coisa que, na opinião dele, se fosse ele, não faria uma live com outro cantor no Projeto Cabaré, já que o Projeto Cabaré foi idealizado pelo Eduardo Costa e o Leonardo. Ele acabou falando também que Gustavo Lima acabou caindo um pouco ali de paraquedas, já que ele foi contratado pra live, não tinha o que o Gustavo Lima fazer, mas ele disse que foi legal a live, porém, eu acho, ele fala que não ficou chateado, mas ali mostra um desconforto do Eduardo Costa. Eu vou colocar a live completa, confere. Tá perguntando o que eu achei lá da live do Gustavo Lima e do Leonardo? Eu achei muito legal. Eu achei legal pra caramba. Eu acho que que foi uma. Eu não assisti porque eu tava lá na fazenda, a internet lá é muito ruim, né? Porque eu fiz uma live no dia 1º de abril. Aí no dia 2, que era feriado, eu fui lá pra fazenda, né? Aí acabou que lá, como a internet é muito ruim, não deu pra assistir. Mas, as notícias que eu tenho é que foi muito legal e puxa vida, são dois caras super talentosos, tanto o Gustavo quanto o Leonardo. O Gustavo é um grande artista, um puta artista, canta muito bem. Eu acho que, pô, eu acho que foi legal pra caramba. Foi uma live muito boa. Eu acho que
Isso, é, muita gente me pergunta isso no sentido de achando que em algum momento isso poderia me incomodar. De jeito nenhum, o cabaré não é um projeto. Não é um projeto. Eu idealizei o cabaré lá atrás, né? Há mais de 10 anos. Depois, um dia surgiu a oportunidade de gravar o cabaré com o Leonardo. E eu só. É, eu só gravaria o cabaré com o Leonardo, não gravaria o cabaré com outro artista. É, só servia para ser com o Leonardo. E eu, por exemplo, eu não faço uma live usando. Eu não faço uma live usando o nome cabaré. Vou imaginar que eu fosse fazer uma live mais o Zezé de Camargo, ou uma live com o Daniel, ou com o próprio Gustavo. Eu jamais usaria o nome cabaré, porque o cabaré foi feito para, né? Lá eles colocaram o nome de live cachaça cabaré, mas para mim é a mesma coisa. Eu não julgo, né? Eu não faria, porque é um projeto que foi feito para cantar museu e ele. Então, mas isso é uma coisa muito mais minha do que dele, entende? Então eu acho que é conduta. Eu acho que isso não tem problema. Eu acho que o legal é levar a música. Eu não faria, mas e de verdade eu não julgo ele por ter feito, nem o Gustavo, nem ele. Aliás, o Gustavo caiu de paraquedas ali, né? Porque a live era o cabaré é um projeto que era um projeto de música mais antiga, romântica, né? Então, mas eu acho muito legal isso. O Gustavo, quando eu falo que ele caiu de paraquedas, ele foi contratado ali para poder fazer, né? E que bom que ele fez, que legal que ele fez. Eu acho que foi muito legal. Eu não assisti, mas não porque eu não assistiria. É porque de fato eu tenho sim. Eu não assisto nem a minha, para falar a verdade com vocês, assim. Depois que a minha live tá lá no canal no YouTube, eu já tive vontade de ver. Sabe assim, depois que ela tá hospedada no YouTube, eu tinha vontade de sentar em frente ao celular e assistir a live. Só que eu fico pensando, e se eu não gostar de alguma coisa, ela já tá pronta, todo mundo já viu, então é melhor que eu não veja. Entende? Então eu acabo não vendo. Mas eu acho muito legal. Acho muito legal o Leonardo fazer a live com o Gustavo, ele fazer a live com outras pessoas. Eu acho que eu tenho uma conduta de não fazer, mas acho muito legal ele fazer. E tem que fazer com outras pessoas também. Se eu um dia fazer uma live com alguém, né, com qualquer outra pessoa, vai ter vou tentar arrumar um outro título, um outro repertório, né? Mas não cabaré. Mas eu acho que foi. Acho que foi interessante. Pra quem não assistiu a minha live, ela tá lá no meu canal no YouTube, no meu canal. Quem quiser assistir, assiste, que tá bem legal. Tá bacana pra caramba. Só música bruta. E aí, turma, o que vocês acharam sobre a fala do Eduardo Costa? Na minha humilde opinião, ele ficou assim um pouquinho chateado. Inclusive, ele fala que se fosse ele não convidaria outra pessoa a não ser o Leonardo. E ele falou outras coisas aí que vocês acabaram conferindo. Quero saber a opinião de vocês aí abaixo. Deixa o dedo no like, se inscreve no canal. Tchau! Obrigado! Aperta no botãozinho vermelho, ó. Fui!